Ó, gente, eu tô atrás dessa panela aqui de pressão, né? Tá 225 na Tramontina. Eu acho que eu vou levar ela. Se eu levar, depois eu mostro pra vocês, tá bom? Tem dessa marca aqui também, ó. Tá 138. Tem mais aí simples também, ó. R$ 44,90. Tem assim, ó. Por 84 e assim por 81. Tem várias, né? Bom, gente, acabei comprando esta panela, tá? Ela é da Tramontina, ela tem 4 litros e meio. Vocês sabem que eu tô tendo bastante problema em cozinhar feijão, demorando até uma hora para cozinhar, ainda fica duro. Mas panela minha não tá boa, então resolvi comprar esta panela aqui. Achei ela bonita, na cor vermelha, tá? Vocês viram os preços aí no mercado, tá? Eu estava no Açaí. Vou passar bem aqui, ó, de pertinho para vocês verem, tá? O que vem escrito na caixa, aí vocês dão um print e lê, tá certo? O intuito aqui é mesmo cozinhar o feijão para ver se cozinha rápido, gente. Tá? Se cozinhar em meia hora, para mim já tô bem satisfeita. Então é isso, gente. Bora cozinhar o feijão. Bom, gente, tirei ela aqui da caixa, tá? Vem esse plástico, esse isopor. Aqui tem que tirar essa proteçãozinha aqui, ó. É um plástico, né? Vou passar uma água nela. E também vem esse manualzinho aqui, tá certo? Eu vou pôr para cozinhar o feijão. Depois eu mostro para vocês. Aqui é o nível, ó, da água para colocar, tá bom? Nível máximo, tá? Depende do que você vai colocar de feijão para cozinhar. Eu achei ela bem resistente, ó, a minha vermelhinha. Tá bem grossinha também. E assim, gente, ó. Tá certo? Ela vem uma borracha aqui dentro, ó. Essa borrachinha aqui. E é isso. Vamos colocar para cozinhar e ver se cozinha mesmo esse feijão, porque chega de feijão duro por aqui. E aí, vocês aí na casa de vocês, o feijão fica cozidinho em 30 minutos? Demora bastante. Como que é? Vocês já têm esta panela aqui da Tramontina? O que vocês acham? Deixem aí nos comentários, gente. É muito importante a gente trocar ideias. Essa vai ser a minha experiência com esta panela, sabe? Eu utilizo sempre as normais. Falei num vídeo aí, aqui no YouTube com vocês. Eu sempre utilizo aquelas normais, mas está demorando muito, não sei se é a eficiência da minha panela porque ela já está velha, né? Mas comprei essa daqui. Vejo muita gente falando super bem dela. Vamos ver se cozinha, se dá certo comigo. Bora cozinhar esse feijãozinho. Tirei do fogo, deixei sair a pressão, ó, tá? E agora eu vou abrir junto com vocês para ver se cozinhou mesmo. Porque, gente, o dilema aqui é cozinhar o feijão. Parece que sim, gente, ó. Cozinhou bem. Agora é só engrossar, né? Colocá-la de novo para engrossar. Mas eu gostei da panela, porque foi super rápido, né? 25 minutos, gente. Então foi bem rapidinho. A outra minha tava demorando quase uma hora. Então eu gostei. Agora é só pôr para engrossar, né? Que aí o caldo engrossa e fica bom. Ó, gente, deixei apurar um pouquinho e olha como que ficou. Nem apurou tanto assim, tá? Pouquinha coisa, uns 2, 3 minutinhos apurando aqui, ó, como que já tá. Agora eu vou temperar. Eu amei o resultado, 25 minutinhos, acho que ficou muito bom, ó. Não esmagou tanto, ainda tem grãos inteiros, tá vendo? Nossa, super recomendo essa panela, gente. Bem rapidinho. A outra minha tava demorando demais para cozinhar. E olha essa daqui, 25 minutinhos. Top, hein? Se você gostou, então, gente, deixa seu like, se inscreva, que eu volto com mais vídeos assim, demonstrando produtos para vocês. Tchau, gente!